tænker, det er noget, hvor jeg har sagt, jo, mor, giv mig. Jo, gør min spor, så vil jeg fra vind, at trinte jo i trinte græsarten, så når jeg græsser, men jeg mor, giv, stå hen, giv, du der er mere, jeg tager mig sådan, giv, du der er mere, ne? Nej, så giv, altså, nu der går noget, mig mor, ikke nu har det, på grund af det kar, ikke? Så sådan det kar, ho? Ja, nu det kar, nu bare det siger, ne? Por quê? É que a gente tem desmaio, né? Por exemplo, desmaio, né? Ah, só tem desmaio. É, faz assim, tá fazendo 50 anos que começou esse desmaio em mim e eu tomo remédio faz 50 anos. Faz 50 anos? 50 anos que eu tomo remédio, o remédio ele tá bela, né? Mas o senhor pode trabalhar, não? Não, não vou trabalhar de jeito mais, né? Não, não, mas é, até quando o senhor trabalhou? Que idade? Eu trabalhei até 48 anos, aí eu fui lá no NS, lá em São José dos Campos, né? E falei com ele lá pra ele dar um seguro pra mim lá. E deu certo? É, que deu certo. Daí ele arrumaram um benefício pra mim lá, né? Uh-huh. É, que eu andava caindo muito na roça, assim, nem que eu cheguei a cortar o braço, de cortar o braço e dar 14 pontos aqui, assim, né? Não vale? Eu trabalhei até 48 anos, assim, o avô desse jeito meu que morava nessa casa aí, tá de mudança agora, né? Então... Eu trabalhei muito, pô. O vô dele, né? Não sabia que o vô dele tinha dois terrenos, tinha um terreno embaixo e outro em cima aqui. Qual que é o serviço seu? O serviço meu era roça pasto, assim, roça pasto, plantar milho, né, feijão, né? Plantava arroz, plantava de tudo. Agora, parou tudo, faz muito tempo que não tem mais isso. Do nosso lado aqui hoje é pior, que a rua de milho não tá tendo nada mais mesmo, assim, a rua de feijão não tá tendo nada mais. E pasto também tá acabando. Pasto, o povo de fora que tá comprando terra, estão plantando até árvore pra morte virar mato. Mas o que o senhor acha disso? Ah, mas isso aí eu vou dizer pro senhor que no fim do século o povo antigo falou que ia haver coisa mesmo de os crianças mais novos não conhecerem a lavoura mais. Já não tá conhecendo mesmo mais. Pura verdade, que isso aí é tudo que ó. O povo antigo falou, tá aparecendo. Tá aparecendo? Tá aparecendo mesmo. E hoje o senhor trabalha com o que, seu Paulo? Hoje eu não trabalho nada mais, não faço nada mais. Eu só fico em casa, o que eu faço é lavar vazia pra minha esposa, fazer uma comida, assim pra ela, faço, lavo uma área, assim, um lado, né? Mas trabalhar assim, ferramenta pesada, não vai trabalhar mais de jeito nenhum. Mas, e essa horta que se tem aí, quem é que cuida? Essa horta aí, quer dizer que tem um cunhado meu que mora aqui em casa, que ajuda eu a cuidar, né? Ajuda, mas o senhor ainda cuida da horta, então? É, eu ajudo ele a cuidar, né? Agora, essa próxima vez, foi eu mesmo que combinei essa horta, né? Então, alguma coisinha o senhor faz. É, alguma coisinha. Parar de mas, tudo, não. Mas dizer que trabalha com a gente aguentar, trabalha, não aguenta mais jeito nenhum. Não? Não. Que idade que o senhor tá, seu Paulo? Eu tô com 60, eu vou fazer 63 agora, em o dia 14 de fevereiro. E o senhor nasceu onde? Que lugar? Eu nasci aqui, lá embaixo, no terreno do meu pai, lá pra baixo, né? E esse aqui é a fazenda da minha avó, que ela deixou uma parte boa pra mim de terra aqui, né? A minha avó, a Maiazinha, ela criou eu. Eu vou dizer pro senhor, eu não tive prazer de conhecer meu pai nem por uma foto, nem minha mãe, nada, nem por uma foto. Nem por foto? Nem por uma foto. Mas por que? O senhor é o último filho? Que, pois é, eu sou o último filho, né? Meu pai, ele, então... Ele deixou a minha mãe grávida de mim e ele morreu, coitado, né? Daí levou 2 meses, eu nasci. 2 meses eu nasci. Daí a minha mãe me criou, eu 2 anos. Quando foi 2 anos, Deus levou minha mãe também, né? E o povo antigo não tirava foto, essas coisas, nada assim, né? É. Então eu não sei que feição que tem minha mãe, que me criou eu assim, até hoje, nada. Daí quem foi lá no terreno do meu pai, lá embaixo, né? Lá embaixo, né, que mora esse rapazinho aí. Então... O rapazinho que me trouxe aqui? É, pois é. O João é do lado da minha casa, lá. É, então, verdade. Ele mora lá, aquele terreno lá, foi tudo meu pai, um buto de terreno que meu pai tinha lá, né? Seu pai fazia e, o que lá? O meu pai, ele criava gado lá, plantava lavoura de tudo quanto era lavoura, o povo antigo plantava, né? O povo antigo plantava assim, mandioca, feijão, milho, arroz, era canaviar, era cafezal, plantava de tudo, né? Antigamente, é que o senhor acredita, que no tempo antigo, o povo da roça aqui só ia no mercado da cidade, assim, para buscar, assim, era querosene para queimar lamparina e sal para fazer comida.
Eu acredito que o povo antigo contava isso para mim. E no meu tempo já foi assim, que no tempo do meu pai também, o meu pai tinha minjolo de fazer farinha, o senhor conheceu o minjolo de pau, né? Conheço. Então, meu pai tinha minjolo lá na fazenda dele que ele deixou para nós lá. Aí o terreno que meu pai deixou para mim, eu vendi, né? A partinha de terra minha. E, então lá fazia farinha no minjolo para comer, engordava porco assim, fazia duas latas de gordura assim que dava para comer muito tempo, né? E quer dizer que pó de café, tinha o cafezal lá, coía o café, enxugava ele no sol certinho, né, assim, depois descascava ele certinho no pilão, assim, socando assim, já na mão. E daí pegava, banava ele bem amaradinho, torrava na panela e fazia o pó, né? Fazia o pó para mais a gente tomar o café, né? Bom, quer dizer que pão não comprava, e o açúcar era o canavial. Plantava um canavial bom mesmo assim, né? Saía o canavial, aí pegava, ia no canavial, cortava lá a cana e moía a cana assim nos caçadores de pau. Até que ocupava um para lá virando os caçadores, outro para cá, e um para lá apanhando a cana e outro para cá pegando o bagaço. É assim. E então era, o açúcar era com caldo de cana que era o açúcar para nós. Vocês faziam café de garapa também? É, café de garapa também, quando era novinha era tudo assim. Quando eu tinha meus 5 anos, 6 anos, era tudo assim. O senhor falou que foi criado pela avó, né? E aí fui criado por minha avó, a minha avó criou eu. Assim, cuidado que Deus deu céu pra ela. Vamos andar pra dentro que já vem vindo chuva. Tá bem vindo, né? É, vamos. Vai que vem. Então a minha avó me criou eu, ela criou eu até uns 7 anos, assim, 8 anos, né? Daí ela perdeu o juízo. Ah, é? Ela perdeu o juízo, coitada, ficou tudo. Vamos sentar nesse sofá aqui, né, pra já? Vamos sentar nesse sofá. É um sofá, velho, eu tenho aqui, mas tá sentando pra cá, né? Aí, então, a minha avó me criou eu até 8 anos, mais ou menos, assim, daí eu fui. O irmão meu, ela perdeu o juízo e morreu, né? A coitada morreu, pronto, foi com Deus, Deus deu céu pra ela. Daí quem ficou criando eu assim, foi a avó desse menino aí, da avó desse menino aí. A dona Josefina? É, a dona Josefina com lá o Ferreira de Souza, que ficou criando eu, né? Daí ela era brava pra gente, que só vendo a mãe, a avó das meninas, ela não tinha de brava pra gente, né? Ela era muito brava? Ih, judiava a gente, viu? Ela e o irmão, tudo, né? Aí, quando foi 14 anos, eles não quiseram mais ir na casa também. Pegou, falou pra mim morar com outro irmão meu também, que sofreu muito, né? Aí o outro irmão meu era muito sem juízo, brava também, assim, sem juízo. Eu mandei, aí eu com 14 anos, não vou morar com meu irmão, não, meu irmão vai matar eu. Eu falei pro Lázaro Ferreira de Souza, que é o avô desse menino aí, falei, marca um lugar de, quer dizer, que faz uma casinha pra mim no terreno do meu pai, aqui que eu vou morar com Deus, Nosso Senhor, e vou viver minha vida sozinho, mas com o Gerardo eu não vou morar não, com o defunto Gerardo. 14 anos eu tinha? É, de 14 anos de vida, né, 14 anos de idade eu tinha. Daí até que os primeiros dias deu pai pra mim, né. Deu trabalho, porque eu não sabia cozinhar, não sabia fazer um café. Não sabia nem fazer um café? Nem um café, não sabia fazer ainda, né? Mas essa casa era do quê? De pau? É, casa de pau, uma casinha de pau, um coninho de casa ele fez pra mim, né? Coberto do quê? Coberto de teia mesmo, a teia mesmo, do outro lado. Aquela teia comum, né? É, era a teia comum. E daí, ele fez um fogãozinho no chão pra mim, nessa turinha assim, o fogão. Eu até enjoiava no chão, pode poder fazer. Fazer o café e fazer o almocinho meu, né? Eu fui fazendo a comida muito salgado, fazendo o café muito doce. Foi indo, Deus foi ajudando eu, conforme Deus me ajuda mesmo, né? Que Deus querido me dá o poder pra mim de eu fazer o que é preciso mesmo. Aí eu fui aprendendo a trabalhar devagarinho, aprendendo, ganhar meio dia de serviço por dia, né? Ia trabalhar para os outros, pagar metade do dia. Mas peraí, antes o senhor não trabalhava? Até 14 anos o senhor não trabalhava? Até 14 anos, e até que não trabalhava, assim,
Na roça, assim, eu trabalhava assim, tocando vaca pra ele tirar leite. Ajudava ele? Levando leite, pra ele no ponto. Levando, né? No ponto. É, que era distância longe, antigamente era longe. Né? É. E daí, eu fui aprendendo a trabalhar de 14 anos em diante, fui também aprendendo a trabalhar. E trabalhei até 48 anos. Mas você não foi na escola? Na escola, eu fui só um ano na escola. Aprendeu a ler e escrever? Ah, eu aprendi até, eu sei ler bem, fazer conta assim na ideia, eu sei fazer conta bastante, graças a Deus. Uhum. Sei fazer conta melhor do que quem surge, não sei. E, graças a Deus, só que, daí, eu peguei trabalhar pro povo, fui ficando bom de serviço, fui melhorando, reforçando mais, graças a Deus. Aí um queria eu pra trabalhar, outro queria, aí eu fui trabalhando, pô, não tinha. Eu conheço o terreno, porque dá pena de ver o quanto pro senhor hoje, de ver o pasto que nós roçávamos primeiro, hoje virou tudo em mato que só cria rato, né? Só tem, cria rato. É, então, tem duas fazendas, tá, eu acho, ali, que é, dá mais de 200 arqueiros de terra, as duas fazendas. Aham. Uhum. E criava mais de 200 bois também de primeiro, antigamente. Agora, hoje, pronto, virou tudo em mato, é. Ô, seu Paulo, o senhor falou que o senhor tem fogão de lenha, hein? Tem. Dá pra nós ver ele? Ah, fogão de lenha aí, papai, porque fizeram tudo mal feito, tudo. Mas vocês usam ele, não? Usa, não. Sabe, o pessoal cozinha no fogão, né? É? É. Vamos lá ver. Eu só cozinho no fogão, né? Aqui. Eu não uso o fogão lá e cai. Eu vou dizer que a gente... Sofrei, vai, eu sofri, sofro, sei lá, mano, o que Deus faz, eu conformo com tudo. Conformo com tudo o que Deus faz. Aí, deixa eu ver, fizeram pra mim duas vezes, fogão, fizeram uma vez que ele escapou a segurança da chapa, foi pro chipané esse negócio aqui, por cima. O que, que é isso aqui? Esse aqui é o tirolinho de segurar a chapa por baixo, caiu tudo. Ah, caiu. É, caiu tudo, né, aí foi pro chipané esse negócio aí. Mas tá com brasa ali, né? Tá, eu fiz agora há pouco, cozinhei uma panela de feijão aí pra mim, lá pra minha filha ali de... E quem que dorme aqui nessa cama? Nessa cama ninguém dorme, é do cunhado meu, né? Ah, eu comprado outra cama pra ele, novinha ali, que tá no quarto ali. Então isso aí é sofá agora? É, nada, aqui só um sofá pra gente sentar aqui. Pode sentar aqui? Pode sentar aqui, eu já tava ali, torcendo aí. Ah, legal. Ô, seu Antônio, seu Paulo, quando você era criança, o que o senhor pensava que você ia ser quando era grande, quando ficasse aqui? Ah, gente, quando era criança não tinha juízo, não sabia como é que ia se dar. Depois, a gente sofreu, a gente morou em casa de muitos vizinhos aqui, né? Porque a gente era meio vizinho e o povo também não tem dó de quem do filho sem pai, né? Eu morei em muitas casas, viu? Mas o senhor morava com a sua avó e com o seu avô? Não, meu avô não conhecia também, meu avô nenhum não conhecia, morreu tudo no ano de hoje, não sei. O senhor conheceu sua avó então? Só a avó, só a Maria. Do Marinha? Vó Mariazinha, né? Mariazinha. É. Mas ela ficava mudando de casa então? Não, quer dizer que ela, quando ela era filha, eu morava só na casa dela. Eu passei a morar de casa em casa, depois que ela morreu, um grande. Ah, depois que ela morreu. Depois que ela faleceu, que deixou eu com 7 anos. Ah, daí que o senhor foi parar na casa dos outros. É, a gente morava na casa do vizinho, assim, daqui a pouco o vizinho mandava a gente embora, a gente tinha que ir embora pra outra casa, morava em outra casa, assim, daqui a pouco o vizinho não gostava, a gente vai mandar a gente embora, assim, O senhor brincava de quando era criança, eu lembro do que o senhor brincava? É, a gente quando era criança, a gente brincava, assim, tudo, divertido, pegar e... brincar com um de pegador, um com o outro, assim, tudo, assim. Aí eu fazia quando era mesmo. Era isso? Era isso, é. Brincava com as meninas, não? Não, as meninas não chegou a brincar, não, porque antigamente os pais das meninas eram muito bravos demais. É? É. Uma vez eu tava brincando com uma menina, mas na verdade, porque eu tava brincando com uma menina num velho que mora lá embaixo, né? O velho foi ver a menina dele brincando comigo, a menina dele tava sem roupa brincando comigo, mas eu nem sabia de nada, nem pensava como era a vida, nada, tudo, né? Eu não sabia nada, o velho já deu um couro em mim, né? Deu um couro? Deu um couro em mim, mas só que a minha avó chegou aí no centro também, a minha avó falou pra ele assim, ó, chama João Maia, ele, né? Ele mora lá embaixo, ah, né? Eu sei lá. É. Então, o João Maia, né? Daí a minha avó falou pra ele, ô, seu João Maia,
o meu neto, coitadinho, tá brincando com a sua filha lá. Nós os dois são crianças, eles não pegam nada, não. E você que era homem, ouviu você andar com mulher de baixo da casa sua, viu? Falou isso pra ela, minha avó, que Deus abençoe ela, Deus vê. Deus céu pra ela, minha vida. Deixa eu ver. E eu, graças a Deus, agora moro aqui nessa casa aqui, sempre tendo um pouco de saúde, não podendo trabalhar mais, porque eu queria o gosto meu. Se eu ganho um salário do governo, eu queria ganhar mais outro, no serviço, no braço. No serviço, né? É, mas não consegue. Ô, seu Paulo, como é que o senhor conheceu sua esposa? O senhor falou que era mais difícil, né? A minha esposa, eu conheci ela lá com a nossa sobrinha minha lá embaixo, né? Eu trabalhava com um rapaz lá no ar, numa fazenda lá de cento e poucos arqueiros. Eu ia descendo de lá da fazenda lá tarde, a minha sobrinha pegou e falou pra mim assim, né? Ei, Paulo, tem uma moça bonita aqui, se quiser bater um papo com ela, arrumar um casamento, eu chamo ela pra você. Daí eu peguei e falei pra minha sobrinha, né? Chama ela lá pra eu ver ela. Daí a sobrinha minha chamou ela, saiu lá, eu falei com ela, gostei dela, né? Ela também gostou de mim, eu até tratei com ela que ia na casa dela com 15 dias de prova, fui com 8 dias, né? Mas ela foi com medo do pai dela ainda, né, imaginando, ih, que gente era esse velho, pai dessa moça lá, viu? Eu vou chegar lá, se por acaso ele for bravo, ele correr, ele quiser dar um tropé em mim, eu vou correndo pra trás, mas outro dia em São Francisco aí, eu vou descobrar o sou meu. Eu pela minha vergonha. Mas eu cheguei com tudo educação, a sogra minha é muito boa, né? A minha sogra. Faz 38 anos de casado que eu sou casado, eu nunca falei mais da minha sogra, porque eu só peço mão no ar pra ela, viu? E graças a Deus da minha sogra eu nunca tive. Aí eu já, e ela era uma mulher muito boa, daí que eu conheci ela primeiro aí. Mas e como é que era? O senhor chegou lá, o senhor marcou 15 dias, foi com 8. É. Mas o que era? Era pra conversar? O que era? É, fui pra conversar com o pai dela, pedi ela pra namorar. Fui pra pedir pra namorar. Aí cheguei lá, o velho até que ela brava, o senhor vê. Fez tempo, né? O velho falou, eu aceito sem namorar, mas quero que fique um longe do outro, uma distância dessa aqui. Ele já explicou isso. É, então, eu falei pra ele, não, chamava Bastião, ele, o sogro meu, né? Eu falei, não, Sebastião, tá certo, eu obedeço o senhor, que é o senhor que criou a filha do senhor, e eu vim aqui, tenho que respeitar certinho, tudo. Tudo bem, pode deixar nós vamos namorar e se der certo, né, casar em casa, eu compreendo, Sebastião. Falei pra ele, né? Daí ele entendeu. Aí tivemos que namorar, se sentar um longe do outro, não podia chegar um nem ia ver o outro. E vai como era? Vocês conversavam? Conversavam, nós só conversávamos assim, um longe do outro, não podia abraçar, beijar, de jeito nenhum. Vocês falavam do que, você lembra? É, eu lembro, quer dizer que nós ficávamos conversando o outro lá, falando, o lugar aqui é bonito, o lugar... Conversava do tempo, né? É, do tempo, assim, conversando do certinho, a minha esposa sempre falava assim, ó, cuidado, quando eu ia apanhando a mão no ombro dela assim, ela falava, ó, cuidado, meu pai tá olhando que buraquinha, né? Aí eu vou andando tampar o buraquinho de velho. Ela falava comigo, Deus me perdoe, né? É. Mas eu namorei com ela daí. Quantos anos namorei? Ah, eu namorei com ela 1 ano, mais ou menos assim, né? Eu fui falando pra ela, deixa eu pedir o casamento do seu pai, tudo, porque eu moro muito longe pra vir, você vê, eu ia de a pé daqui lá. E é lá pra diante do remédio que entra no ar, aí vai lá no ar do Vega, lá no centro do ar, tá? Legal. Eu ia até lá no remédio, o senhor conhece o remédio? Conheço. Então, eu chegava no remédio, aí depois do remédio eu subia o ar, ia lá, pega a pedra que caiu aquela gema lá. Mas não dava pra ir por dentro aqui? Né? É, por cima ali. Por cima. Por cima ali, eu não sabia do caminho, né? Eu vim por cima ali quando eu casei, que esse cunhado que mora comigo de hoje, que foi lá pro sul, lá onde com ela. É. Ele veio trazer o nó aqui e viemos por cima, ali por cima, ele era bem mais perto, né? É mais perto, é isso que eu tô pensando. Ah, é, eu não sabia do caminho ali, né? Mas por que o senhor tinha medo de andar no mato, não? Não, não era que eu tinha medo de andar no mato, é que eu não sabia do caminho, certo? Você não sabia? Não sabia, né? Mas era o caminho. Aí depois que o senhor, quer dizer, cunhado meu, na Cacemia, ele veio ajudar a trazer a mudancinha dela, tudo. Aqui, o senhor vê que faz 38 anos em novembro já, fez 38 anos. Mas vocês vieram morar aqui? Vieram morar aqui numa casinha de 2 cômodos que tinha ali atrás daquela bananeira ali, né? Uma casinha de barro que tinha atrás daquela bananeira ali. De barro. É. Deixa eu ver. Daí moramos bastante tempo na casinha de barro lá pra poder fazer essa casa aqui.
Mas essa, quando vocês moravam na casinha de baixo, fazia que trabalho que era? É, tinha que trabalhar em tudo serviço. Aí plantava arroz, o velho plantava arroz, queria que plantava milho, feijão. Mas pros outros era seu? É, plantava pra nós mesmo, assim, queria que pra nós, plantava pros outros e pra nós também. As duas coisas? É, todas as coisas fazia primeiro. Antigamente eu via que eu plantava arroz pros outros, capinava arroz pros outros, plantava arroz pra mim, capinava arroz pra mim. Quer dizer que milho, feijão, nossa, viu, quantia de milho, feijão, que eu cuido. Você tinha paió? Tinha paió? Tinha paió, tinha tudo, é. Eu cheguei pra uma roça aqui atrás do arco, numa fazenda aqui. Deixa eu ver que eu corri 18 carreiras de milho ali, me espirei milho nesse tamanho, assim, né? Aí, bom, eu trabalhava de primeiro antes de fazer esse problema de macumba pra mim, que eu vou dizer pro senhor, viu? É. Eu trabalhava e todo mundo gostava da serviço pra mim, que eu trabalhei pra vários passão aqui em Santa Bárbara. Eu de fundo trabalhando mesmo, eu conheço a fazenda dele, que é 52 arqueiros. A fazenda do pai dele lá, que já morreu há muito tempo, é 100 e poucos arqueiros. Eu conheço os 4 cantos dela. A outra do cunhado dele, Gerardo Mariano, não tinha atrás do ar ali, que tá tudo em matão a fazenda, eu conheço também, dá mais de 100 arqueiros, eu conheço os 4 cantos dela. Uhum. Nossa, vira, se eu pegasse a metade do dinheiro que eu ganhei nos braços de 40, de 14 anos até 48 anos, eu tava rico, é. Tava rico? É, de 14 anos eu tava até 48. O senhor tava falando que hoje tem muita mata, né? Que não... É, agora só virou mata. Pronto, agora acabou os pastos, né? Então, mas... Acabou os pastos, acabou a lavoura, acabou tudo, é. Mas o povo tá falando assim que não dá pra plantar também, porque o porco do mato pega. É, e também o que não dá pra plantar mais pra nós aí pra cá, porque a lei do meio ambiente que o governo põe também não tem jeito, né? Não tem jeito de plantar. Não, a lei do meio ambiente que o governo põe pra cá agora, se o senhor roçar um capão de mato que nem é meu ali, põe a fogo ali, na hora ele já filma lá em São Paulo, já filma na... O fertório lá vem atrás dele, né? Então não dá jeito de plantar mais. O que o senhor acha disso? Ah, mas isso aí vai ser dureza para as crianças, não, né? Porque o senhor vê que o que as crianças vão comer mais no fim do tempo, né? Que vai acabando o mantimento, acabando assim, milho, feijão, arroz, vai acabando assim, criando de gado, assim, cabo leite, cabo carne de boi, cabo carne de. Porco e tudo, porque não tem o que criar, né? Só Deus que sabe o que vai fazer com isso, né? Só Deus poderá saber o que vai fazer com isso. Seu Paulo, eu tava perguntando uma hora se você tinha medo de andar no mato. O senhor lembra de assombração, você ter visto alguma vez? É, assombração eu nunca vi na minha vida. Nunca viu? Nunca vi e não tenho medo de jeito nenhum de assombração. Não tem medo? Não, não tem medo. O povo fala assim que tem tal lugar, foi assombrado, tem assombração. Eu passo assim, só lembrando em Deus e pra mim Deus manda ir lá. Não tem medo de jeito nenhum. Não, eu vou dar pior. O milagre que Deus já fez pra mim, assim, Nossa Senhora, minha mãe, agora eu vou dizer a verdade, que eu recebi. Olha, eu vou contar para o senhor que não tem dinheiro de pago, viu? Não tem dinheiro. Eu estava trabalhando um dia no terreno do homem lá pra cima, aí da banda de cima ali. Bom, roçando pasto, que eu tinha pegado um preto dele lá por R$200 o terreno dele, né? Bom, eu estava roçando pasto, então rocei por volta de uma pedra, assim, rocei por baixo dela, assim, rocei aqui, fui rodeando ela. A hora que eu tava por cima dela, assim, ela muito mais larga que a minha casa aqui, né? Deixa eu ver. Foi ameaçando encontro de mim, eu pensei comigo assim, ih, meu pai do céu, agora eu vou cair lá embaixo, vou morrer, eu vou deixar esse mundo tão lindo, o senhor fez, meu pai, não deixe dar um encontro em mim, não. Ó, foi mesmo quando eu pegava, avançava no senhor e tomava essa mata do senhor, assim. Assim, na hora o encontro saiu fora, eu peguei. Põe o lã nas costas aí e rezando pra Deus embora, pra casa, tudo. E lembrando o milagre que Deus fez ganhar. Legal. Aí que eu recebi milagre de Deus lá, eu vou ter verdade, senhor, que o milagre de Deus eu recebi, Nossa Senhora, eu ainda agora não tenho o que pagar, viu? Uhum. É. E a história de Pedro Malazarte, você escutou alguma já ou não? Ah, do Pedro Malazarte, eu escutei com a minha avó contar lá de primeiro, né, que disse que o Pedro Malazarte, ele fazia arte pra todo mundo, né? Então, disse que tinha um homem que era forte para ele, pro nome Gigante, né? Bom, daí tinha o rei, né?
Quer dizer que o rei tinha as pias bonitas, né? O Pedro Navarro fez uma aposta com o gigante, né? Ô gigante, quer arrancar aquela árvore lá, assim, e carregar lá no terreiro a casa do rei lá? Cala com a filha do rei. Daí o gigante já pegou, arrancou a árvore, assim, pegou e levou, né? Daí, bom, o Pedro Malacarte pegou e fez isso, né? O gigante pegou e levou a árvore, aí com tudo lá no terreiro da casa do rei, né? Bom, o Pedro Malacarte fez isso, né? Começou a tirar cipó no mato, né? Tirava um cipó, tirava dois, tirava três, tirava quatro. Foi tirando cipó, tirando cipó. Daí o gigante pegou e falou, ó, Pedro Malacarte, por que você tá tirando cipó assim? Ah, bom, gigante. Você pegou, carregou uma árvore lá no terreiro da casa do rei, com raiz e tudo, né? Agora eu tô tirando esse pó aqui, porque eu vou levar esse mato inteirinho na casa do rei. Aí o gigante já falou pra ele assim, ah não, Pedro, assim não pode, porque daí vai trancar o terreiro da casa do rei já. Então você ganhou a aposta minha, então. Você pode ficar tranquilo, você ganhou a aposta. Bom, aí o Pedro Navarro ganhou. Aí você ganhou a aposta pra acabar com a filha do rei. Aí depois, fizeram outra aposta também, assim, o gigante fez outra aposta com o Pedro Navarro, né? Pra furar uma perola com o dedo, igual é que furar uma perola com o dedo, né? Bom, o Pedro Malacarte, muito ativo demais, né? Pegou, arrumou um trago, furou a perola bem furada, né? E tampou com cera, assim, a perola, né? Tampou com cera o buraco da perola, não parecia nada, né? Bom, aí o gigante chegou lá com a de furar a perola com o dedo também, o Pedro Malacarte pegou, só meteu o dedo naquele buraco que ele fez, atravessou a perola de um lado pra outro, né? O gigante meteu o dedo dele na perola e já quebrou o dedo também, né? Perdeu o Pedro Navarro também. O Pedro Navarro já ganhou do gigante pra casar com a filha do rei, né? Quem que contava essas histórias pro senhor? Quem contava? Minha avó contava essas histórias, não é, né? Dona Mariazinha? É, Dona Mariazinha, Deus do céu, abraço. Mãe Mariazinha, pode dizer, não. Não pode nem tratar que ela é vó, porque foi uma mãe pra nós. Ela criou cinco irmãos, cinco netos, ué. Cinco netos? É, cinco netos. E agora até que Deus matou por filhos dos irmãos nossos, né? Agora era cinco netos, morreu assim três dos mais velhos, e falta dois, um ali é mais velho que eu, e eu sou o caçula, né? Uhum. Até que eu falo pro irmão ali, né? Ô meu irmão, se Deus não guardar filhos, você vai primeiro, eles ficam meio com ele. Eles ficam meio nervosos. E você lembra mais alguma história que ela contava? É, aquela história que ela contava, essa aqui, ela lembra do conselho, ela dava pra gente, tudo certinho, né? Conselho? É, ela dava conselho pra gente, assim, ai meu neto, sei, antes certinho com as coisas, porque se você faz o errado assim, o que pula pra cima assim é o diabo. E se você fez certinho assim, Deus do céu, bate a mão nas suas costas. É, não consegue mais nem me dar, né? E eu acredito. Coitada que ela não é uma avó Mariazinha, não. Pode falar mãe Mariazinha. É, ela deixou uma fazenda pra nós aqui de mais de 30 arqueiros de terra aqui pra mim com esses quatro irmãos. Que um homem lá em São Francisco queria pegar em um armazém com ela de todo jeito. A tudo da fazenda dela aqui. E nós queríamos pregar de todo jeito. Daí ela falava, não pode, meu neto, pregar de jeito nenhum, porque eu pregando no terreno lá com aquele fazendeiro lá no Francisco, lá o armazém dele é cheio de doce, tem tudo com outra coisa, tem uma coisa e outra. Vocês vão comendo tudo, aqui as coisas, comendo, acaba tudo. Daí, quando vocês veem, vocês estão a casa limpa. E daí, como é que vocês fazem? E o terreno, meu neto, eu deixo assim para vocês. Dá pra você fazer uma casa pra sua filha aqui, pro seu filho lá, pro seu filho lá. Aí você vê uma maior quando você ia deu uma lá. Mas xingava ela de ridículo, hein? Fala, vó ridícula, a senhora tá ridicando assim, doce pra nós, né? Ridícula. Coitada, vai lá assim que Deus quer te perdoar pra nós e tudo, né? Ah, é. Então, ela segurou uns 30 dias de terra pra mim com esses quatro irmãos que já morreu três irmãos e tá só eu, pô. Outro irmão de lá ali pra morrer. O senhor vê que coisa que eu falo ali também, na parte da minha esposa, lá só minha esposa pra morrer e um irmão dela também. Uhum. Até que o irmão dela lá, apaixonado, o cunhado meu assim, né? O cunhado meu, que é irmão dela, tá, tem diabetes, né? E ele não tem juízo, não faz jejum, né?
Um pé dele assim, tá comendo tudo por baixo, assim, Deus guarda. É ruim, né? É, que tá perigoso, é pela corda, né? Eu tô vendo ali, quem que faz sabão? A sua esposa? É, não, essa aí é eu, né? Ah, o senhor que faz? É, eu faço. É? É. Como é que o senhor faz esse sabão? Esse sabão faz de óleo de fritura, né? Óleo de fritura. É, óleo de fritura que vai fritando assim a carne, fritando a batatinha, fritando outro. Ele fica preto, engardido, né? É. Daí dá nojo de fazer comida, a gente não acha de fazer comida mais, né? Daí eu faço aqui essa mão ali, mas fica especial de bom. Eu falo. E quem que ensinou isso? E quem ensinou? Eu fui uma sobrinha minha que mora na frente ali numa casa, bem pra baixo, né? Aham. Uhum. É. Mas de primeiro o povo não fazia sabão de cinza? É, de primeiro o povo fazia sabão de cinza, né? Minha avó mesmo fazia sabão de cinza, assim. Mas fazia em pelota, assim, né? Não era cortado em pedra, igual preto, coisa, né? Um sabão preto, né? É. E pela cara ela fazia de quadro da cinza, enchia uma lata de cinza e ponhava água na lata. E pingando aí, ó, de quadro, né? De quadro amarelo, igual café, quase. É. E daí fazia o sabão. Mas o senhor lembra ela fazendo? Eu lembro disso aí, ela fazendo. Mas não tem umas histórias que não pode chegar criança perto, não pode outras pessoas botar a mão? É, numa, tem a história que se o senhor estiver fazendo sabão assim, chegar uma pessoa dos olhos ruins assim e olhar no sabão que o senhor está fazendo, o sabão desmancha na hora. Eu aqui xingar também não posso xingar de jeito nenhum. Não pode xingar? Não posso xingar. Eu um dia que estava fazendo sabão aqui, o meu filho caçula é meio brutão, brabão, né? Ele começou a brigar com a mãe dele, assim, o sabão começou a ter, assim, bufar na forma de sabão e desmanchou o sabão lá. Desmanchou. Desmanchou o sabão. É, que sabão o senhor tem que fazer com o coração bom mesmo, só pensando em Deus, não pensando nada de mal, que só um sabão bacana e bom, né, ele. Mas se for fazer com maldade, não sai sabão de nenhum. E azeite de mamona, a avó fazia também, não? De azeite de mamona, minha avó fazia também. Fazia? Fazia. Queria que ela socava o mamona no pilão, assim, socava e ia fazendo assim. Cozinhava na panela aí, né? Ia curando, ia tirando a colher, azeite, assim, tirando o azeite, é meu gosto de gordura, né? É, pegava a parte de cima, é, né? É, que tinha meu gosto de gordura. Mas usava pra quê o azeite de mamona? O azeite usava pra fazer remédio, assim, as coisas, né? Mas que remédio pra que era, será? Eu fazia remédio pra muita coisa que fazia, eu não lembro. Você não lembra pra que era? Eu não lembro o que é, tanto que fazia remédio de azeite. Era mais remédio de azeite que fazia, assim, sabe como é? O azeite, que eu lembro mais ou menos, era pra nós de mulher, de pássaro, assim, ganhar criança, sabe? É. É, eles faziam azeite, porque o azeite era liso, só vendo, né? Então, rapaz, ia fazer um pássaro, uma mulher, pra ganhar um filho. Então, ia passando na beira do negócio, assim, né? Sei. Passando, assim, é. E mandando a mulher esforçar, mandando a mulher esforçar. É, esforço pra escorregar melhor o neném. É, pra sair o neném mais fácil. Ah, que interessante. É, né? É, nunca ninguém me falou isso. É, pois é, eu vi que o povo fazia o azeite por causa disso. Quem que falou isso pro senhor, o senhor lembra? Quem, minha avó falou. Dona Mariazinha contou. Dona Mariazinha, que ela era parteira, sabe? Ah, ela era parteira. E ela era parteira quando mangou, o senhor vai dar risada, né? Sabe? Então, ela uma vez, ela foi fazer o parto de uma mulher lá adiante, pra dentro da casa da minha sobrinha, né? Bom, aí fez o parto, nasceu um nenenzinho e uma belezinha. Mas levava um litro de azeite pra ela assim, mas ia fazer o parto, né? Um litro? Ah, levava quase um litro daí. Bastante, né? É, bastante. Mas chega lá, se a mulher ganhasse o neném fácil, tudo bem. Se não ganhasse fácil, ia passando azeite aí, deixando ali a beirinha. Viu? Daí, tudo bem. Eu perguntei pra ela, né? Ô, minha avó, como é que a senhora arruma esses neném tão bonitinho pros outros? E pra nós a senhora não arruma mais? E pra senhora a senhora não arruma? Pra nós a senhora não arruma? Daí sabe o que ela falou pra enganar eu? É. Porque esse tempo o povo tinha muito gastado. Não, meu neto, sabe? Aí que ela, eu cavou debaixo da cama pra tirar um nenenzinho pra mulher, né? Bom, daí ela namorava embaixo, que onde é que é o povo do rio. Bom, eu cheguei ali com ela, né? Tudo bem, mas daí. Eu vou pegar um xedãozinho do meu irmão ali e vou colocar debaixo da cama, né, minha avó? Porque esse tempo não tinha chão de piso assim, nada, né? Era tudo chão de terra, mas agora o terreiro meu ali. Uhum. E a cama da gente era fingada um toco pra lá, um toco pra cá, outro pra lá, outro pra cá, aí forrado de pau.
e pôs um colchão de palha por cima, né? Isso. Então, era assim uma vida dos antigos, era no meu tempo de criança, né? Aí você foi cavucar? Eu fui cavucando, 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 assim, com um jeitinho, nem com medo de bater no nariz do neném, né? Mas com maior medo de machucar o nariz do neném, né? Daí quando ela foi no quarto da casa, viu que o buraco da cama dela que eu tava lá, falou: ô meu neto, o que você tá fazendo aí, meu filho? Ela era muito boa demais, né? Eu falei: é, vó, é que eu tô cavucando aqui procurando o nenenzinho, aquele nenenzinho bonitinho que a senhora achou pra aquela mulher lá. Eu tô procurando aqui também, a senhora falou que debaixo da cama, acha, né? Bom, daí ela mudou o colo, ela falou: não, meu neto, mas tem que ser a hora que o galo cantar. Aí, mas eu fiquei louco pra mó de o galo cantar, mas... Olha, o nenenzinho de malária vem com ela. Assim, criança, imagina que criança é bobo, não entende nada, né? É, e o que que o senhor ia fazer com aquele nenenzinho? Ah, brincar com ele, né? Brincar com ele, eu era rapaz de novinho assim, ia brincar com ele também. Ia brincar com aquele? É, ia brincar com criança, porque a gente não entendia a vida de cavalo, de ave, o povo era muito de respeito antigamente, né? É. É, que antigamente o senhor via que as mulheres tinham que andar com vestido assim, tampar na canela, não podia vestir de calça comprida. Nada, não podia assim. Quer dizer que a mulher pegar e tá namorando abraçado de jeito nenhum, que antigamente era muito respeito, né? Era mais, né? É, pois é, e como é que o povo antigo dividiu tudo assim? Fazer uma pergunta pro senhor agora. O povo antigo, né, minha avó falou pra nós quando eu tinha meus 6 anos, aí ela falou: é, meu neto, vocês vão ver que mais no fim do mundo o povo vai andar tudo pelado. Vão andar tudo pelado. E hoje mesmo, mas na nossa vida a gente vê uma mulher pelada e beleza, não vai ser, viu? Daí, então ela falou pra mim assim: ó, meu filho, meus netos, e vocês vão ver que mais no fim do mundo, o mundo vai ser tudo cercado de cipó de espinho, que é o arame. Esse tempo não tinha cerca, não. Cipó de espinho? É, cipó de espinho é o arame. Então, que antigamente no tempo de criança, olha lá, a cerca era as vertentes que faziam assim, né? Não tinha cerca, já era não tinha cerca. É, não tinha cerca antigamente, o senhor vê que esse 50 e pouco lá na praia, assim, né? Então, aí eles falaram que ia ser cercado esse pó de espinho e picado de estrada no mundo. Aí o senhor vê, adivinhou tudo, é. Agora, essa eletricidade, eles não chegaram a falar nada pra nós, não, porque ia transar pro mundo inteiro também, trançar de fio. Aí transou mesmo, né? Transou. Ah, pra você ver, agora os bichos do mato tá assim andando pro mato com luz elétrica aí, né? Como é que tá as coisas, viu, Pé? Não sei se o mundo vai ter fim, porque 2018, né, em cima, agora essa semana, agora fomos pra 2019, né? Isso. Vamos ver se nós estamos 2020, 2030, até quando Deus quiser, né? E o senhor tem telefone celular, não? Telefone celular, eu não tenho, né? Mas por que? Você não quer? Eu tinha, mas duas vezes com um colega meu deu o celular pra mim, eu perdi um e o outro eu caí pro chinelo e desmanchei, né? Desmanchou? É, desmanchou, né? Então eu não tenho celular, né? Eu tenho celular da minha esposa. E o senhor vê televisão, não? Televisão a gente vê, né? Televisão a gente tem uma televisão boa ali com um colega meu deu pra mim aí. Uhum. Não, um colega deu uma televisão boa pra mim, ela tem uma televisão boa ali. O que que o senhor assiste na televisão? Ah, eu gosto mais de assistir aquele programa do Silvio Santos e o José Luiz da Atena. E assistir aquele Faustão também no dia de domingo. Uhum. Aquele Rodrigues também, que faz aquele programa também, a gente gosta um pouco do programa dele. E gosto de assistir também de Casa de Família, que brigado, senhor, né? Você gosta de ver, né? De Casa de Família. Casa de Família é brigado dos cornos, não tem jeito, né? E sertanejo, você não gosta de escutar? Ah, moço sertanejo, eu adoro, até que eu tinha um rádio, aí minha mulher tinha um rádio aí, de tocar CD, isso aí, eu gostava demais, mas minha mulher não gosta. Ela não gosta, não gosta da música ou não, do barulho? Ela não gosta do barulho da música, assim, né? Fica de barra, não gosta de tocando. Até que desmanchou a água, daí ficou ali, tem CD, bastante disco ali, mas eu gostava de ouvir o Tião Carreiro, aquele, no Dia Fora da Cozinha, eu gostava tanto de dois ganadores, Tonico de novo mesmo. Uhum. Eu tenho ali os discos dele, mas não tenho rádio pra tocar mais, o rádio desmanchou. Ô, seu Paulo, por que que o senhor acha que eu tô filmando o senhor?
Ah, não sei por que o senhor está filmando. Eu não posso dizer porque é. Não sei, pode. Só Deus saber, né? Só Deus? É. Só Deus, história antiga. É, história antiga, né? Então, peraí, o senhor vê que antigamente o povo, o senhor vê que eles iam na cidade só para comprar assim, um sal e aquele rango para queimar na lamparina, que era a luzinha que clareava para a gente fazer fogo, fazer assim, comida, assim, no fogão de lenha, fogão a gás não havia na roça antigamente, nada disso tinha, né? O senhor acredita que até para fumar assim, o povo tinha assim uma pedrinha cristal, né? E um fuzil de lima, o senhor conheceu aquilo? Como chamava isso aí? É isqueiro de isca que falava, né? Isqueiro do quê? Isqueiro de isca que o povo isca? Falava. Isca? É. Então, queimava o pano, ponhava dentro de um canudinho assim de ferro assim, né? E daí, queimava o pano, ponhava dentro de um canudinho de ferro e pegava um fuzil de lima, né? Da fio, engancho, essas coisas, tinha um fuzil de lima, né? Que tivesse bastante grossa assim, uma pedrinha cristal dessa mãe assim. Enfiava no bolso assim, ia pra roça, na hora lá mandava fumar assim, pegava aquela pedrinha assim, né? E pegava aquele esquerdo disco, ponhava pela pedrinha assim, ficava batendo assim o fuzinho, né? Saía aquela faísca de fogo, pegava fogo no pano. Aí pegava fogo no pano e dava pra pessoa fumar sem comprar fósforo, comprar esquerda gás que tem hoje. Hoje tá tudo mais fácil, tá tudo fácil mesmo, tá tudo na boca mesmo que o povo. Deus do céu, só falta tratar do povo e o povo cada vez mais ruim, né? É? O povo tá mais ruim? É, o povo não tem mais juízo nos lados, né? Eu vou dizer a verdade, que o que Deus faz pra nós hoje é obrigado um irmão a abraçar o outro todo dia, ninguém pegar um centavo do outro, né? O que Deus faz. Deus fez de tudo quanto é o divertimento pro filho dele, né? Deixa eu ver aqui. Primeiro, a coisa que ele ajudou o filho dele, ali, os filhos dele parar de sofrer um pouco, assim, é andar a pé só, né? Ele inventou os animais, né? Cavalo, bom, égua boa, burro bom, mula boa, que Deus mandou. Olha que lindo presente que já foi que ele deu pro povo antigo, né? Do começo do mundo, né? Deixa eu ver. E daí passou muitos anos, foi passando, faleceu o carro de boi, ele arrumou o carro de boi pro povo carregar assim, mercadoria, carregar as coisas, tinha o carro de boi. E depois o povo pastear também assim, ele inventou a carroça de cavalo, né? E dava pra levar o marido e a mulher junto, assim, de afago, um filho no meio e tudo, né? Olha que coisa mais linda, porque uma coisa melhor que essa, né? Que Deus fez. E depois, deixa eu ver, daí diz que inventou um trem de ferro também, tocava fogo e água. Diz que põe um vazião, andava assim na parte do trem de ferro, aí tacava fogo de baile, a vazia d'água ia fervendo assim, diz que puxava o trem de ferro, gente. A minha avó contava a escola, o antigo contava a escola. Então, quer dizer que trem de ferro tocava fogo, agora hoje Deus já inventou a gasolina, inventou o óleo, inventou álcool para tocar carro, gás, né? Tudo, né? Tem carro, tudo quanto é coisa. Deixa eu ver. Por que melhor do que Deus faz? Deixa eu ver quanto que Deus ajuda nós, que deu até controle para nós mudar a televisão de canal, porque o senhor está deitado num sofá, deitado numa cama dessa aqui. E a televisão do senhor está lá, o senhor não está levantado aqui para ir lá mudar a televisão dele, né? Tem coisa melhor para Deus fazer para nós? Eu digo que Deus não tem melhor mesmo que seja Deus, meu nosso pai querido. Olha para o senhor ver que chuva linda que ele mandou para nós, um pouquinho mesmo, mandou a chuvinha para nós. Aí já parou a chuva e já está tudo legalzinha. Legal. Parou a chuva, vamos lá na toca lá, vamos ver a toca? O senhor pode ir lá agora ou não? Pode, né? A minha tá cheia, tá muito cheia e pode ir. De serra, né? Vamos lá? Pode serra, até nós estamos lá pra ver se sabão eu faço aí, mas fuma não. É bom sabão? Não, olha pra você ver aqui como é que eu faço esse sabão aqui. Olha pra você ver como é que espuma o sabão, quer ver? Aí eu vou
O senhor falou que ajuda a esposa a lavar a louça, né? Eu lavo essa louça aí. Nossa, olha como tá limpinho. Não, a louça aí eu lavo. Sabão é bom mesmo. Quer dizer que essas louças aí eu lavo pra ver o sabão aqui, ó. Na espuma aqui não tem nada de espuma não, só quer ver? Ah, pra você ver como é que é esse sabão, que fica bom, que faz mais de 2 anos que eu não compro mais sabão. Aham. Será que eu aqui com essa tampa aqui agora, né, pra você ver? E pode estar preto como tiver a panela lá do fogão, ah? E olha pra você ver como é que fica. Legal. Gente, graças a Deus, a gente. Eu dá uma vez, a gente faz tudo quanto é coisa, né? Escuma melhor o sabão em pia. Ó, tem um em pia aqui também que o povo gosta de. O povo não gosta de sabão em pia. Não, o povo só no centro gosta de lavar aqui com esse aqui, ó. O povo só no centro, né? É. Gosta de pia. E eu já gosto do sabão que eu faço, porque dá pra ver. Escuma a mesma coisa, ó. Escuma mais do que só é um né? Pouquinho mais difícil de sair, ó. O sabão, né? O sabão é difícil de fazer ele, ó. Demora um pouquinho mais pra sair. Não, só que ele limpa, ó. Ele é certinho assim, ó. Nossa, aí mas é. Limpa mesmo, hein? Não, olha o problema. Não, aí é. A vazia pode. Olha. Então, olha o problema aqui, tá no espelho. É. Então, esse aí tudo é feito por a minha mão e a mão de Deus. Primeiramente é Deus. Deus é que ela pensa comigo. Tudo que eu vou fazer, o primeiro que eu falo é em Deus, né? Deus do céu vem tudo. É. Aí pra ver uma panela aí nessa aqui, ó, põe de fogo, cozinha aí, mandioca, quando dia, protegeu que nem um garçom, ó, com esse sabão eu deixei ela de jeito. Limpa, né? Então, limpinha. Não tem. Assim, graças a Deus, não tem nada de sujeira não aí. Vou dizer, só que eu sinto que não poder criar galinha aí. Ah, é por causa da bicharada, bom. É, nessa eu tava falando. Porque, é. O que acontece? Que bicho que pega? Aqui lagarto pega, tem 4 qualidades de gavião que pega. 4 qualidades? É, 4 qualidades de gavião que pega a galinha aqui, né, pintinho, né? E tem também... Apaga a luz aí, você esqueceu. É, e tem também o... Uma voz da Irara, sabe? Ah, a Irara, conheço. Já, mulher, tem a Irara, que a Irara pega galinha dessa mãe, ó. Galinha grande. Galinha grande também, tá parecendo muito cachorro. Que o povo solta na estrada, vem pegar a galinha, né? Ah, os cachorros que o povo solta. É, o povo solta o cachorro na estrada. Tinha um cachorro lá sentindo fome, vai pegar a galinha dele, né? Mas eu dou razão pro cachorro, porque o cachorro coitado. Tá com fome, né? Tá com fome, ele tem que matar a fome dele, né? Então eu dou um pouco de razão pra ele, né? E esse hortinho aí, produz bem? É, hortinho produz bem, né? Come aí verdura, graças vocês comem couve? É, come couve, mas não, graças a Deus, né? Que essa turma é, né? Seu ou não? Aí! Oi! É cansado, estão fazendo aí, o que estão fazendo aí? Jogando maia aí. Ah, vocês estão jogando maia? Ó, cansado, vocês estão jogando maia, mas pô, quero que lá abaixar, porque eu tô com guardar, viu? Tá. Ah, se eu ver de baixar, eu tô com sujar, não pode não, viu? E essa madeira aí, o seu Paulo? Essa madeira aí é uma de. Eu dei 2 galipos pra um serrador lá de Minas, sabe? Ah. Serrar pra mim, assim, ele serrar um pra ele e outro pra mim. Ah, tá. Pra mandar eu fazer porta de casa, assim, fazer uma porteira pra mim e tudo, né? Você vai fazer porta de casa? É, porta de casa, é que a porta da casa minha quebrou, então ele serrou o galipo ali. Mas o senhor mesmo que vai fazer, não? Ah, é, não. Fazer uma porta de. Casa, fazer uma cordilheira boa pra guardar as coisas ali tudo, né? E o calipo dá mão pra lenda, né? Olha a quantidade de lenda que tem. Nossa, lenda. Fogão ali, né? Nossa, aqui daí não despreza ele por uma gaia de não é? Com certeza. Aqui, isso aí é lenha já, né? É, que tá ali. É galerada, e a lenha que montou aí pra secar, que foi guardada agora essa semana, né? Então. A água aqui é de nascente ou é de rio? É, a água é de nascente, né? Nasce lá em cima no Raná, né? Aham. Uhum. É, a água é de nascente, já. Lá pra cima? É, ela desce cima da barra, né? A água é limpinha aqui. Mas de primeiro não tinha aquelas mangueiras de... Não, de primeiro não tinha mangueira, não. Eu, quando eu vim morar aqui, que eu casei com a minha esposa, lá, nós pegava água lá naquela grota lá. Vocês iam buscar água lá? É, ia buscar água naquela grota lá. Aham. Uhum. Não, pra você ver como é que tá sujo o carinho, a minha toca, né? Bacana, hein? É calipo. E o senhor anda descalço aqui, normal? Ah, sem problema. Eu ando descalço, qualquer nada aqui.
Vou deixar o senhor aí na frente. Se eu andar de costas aqui, eu tenho medo de pisar na cobra. Cobra grande. Não tem muito aqui? Não, cobra não faz nada. Quase não tem? Não, quase não tem cobra grande. Aquele palmito eu plantei aqui pra enfeitar um mato, ó. Você plantou palmito? Ah, o palmito, já aproveitei. Ah, é verdade, ó. Ah, aproveita, tá começando a dar semente hoje. E na hora que ele der semente, ele vai espalhar. Ele vai espalhar pra Europa e vai encher de palmito. Aí vai ficar bom. Bonito que eu gosto do palmito. Aproveita a galinha, a gente escapa também. Tem razão do bicho pegar, né? A galinha vem aqui? Vem, ó, pra ver os escados deles aqui. É. Ah, é verdade, é. Ah, a galinha vem aqui. Gente, aqui, mas que grota interessante aqui. É. Nossa. Tá meio ruim pra descer aqui hoje. Não, mas eu desço. Mas tá perigoso, não cai? Não caio. É, tô vendo, tá perigoso. É, aqui dá uma galinha. Olha. Cima tem churrasco aqui, ó. E nós já cima tem churrasco aqui, ó. Olha que gostoso. Aproveita como é que é fresquinho aqui em Maratona. Nossa, aí. É fresco mesmo? É, ele aqui não pode chover a noite inteira. Não pega água aqui? Não, quer dizer que não dá uma chuva não. Mas então, quando chove não aumenta essa água aí não? Aumenta, né? Quando chove aumenta mais, né? Olha só, eu vou filmar aqui, ó, tudo bem. Não, pessoal. Aqui nós fizemos outro churrasco, né? Aqui, nós ligamos a cor lá de trás, lá puxamos a cor, fizemos um churrasco desse. Thank you.